tô sempre trazendo essas questões raciais porque elas me atingem, elas atingem as pessoas que eu gosto, elas atingem as pessoas que eu nem conheço, mas eu sei que elas sofrem com isso, que são pessoas negras, indígenas também. Então, eu também vou falar desses assuntos em todos os lugares que eu tiver e eu também vou me colocar no lugar de estar atuando, trazendo esse povo junto comigo. Então, hoje eu tenho uma produtora, né, de foto e vídeo, eu tenho uma produtora artística, então as ações que eu faço, os trabalhos que eu faço, é sempre gente preta trabalhando comigo. A gente precisa mudar um pouco dessa chave, assim. E aí, falando um pouquinho também de território, não quero me estender muito, eu moro num bairro ali que é meio que divisa entre três bairros, assim, mais conhecidos da Zona Sul, que é o Capão Redondo, Campo Limpo e Jardim São Luís. Eu estou ali nesse miolo, mas recentemente, eu e minha companheira Jéssica, que está aqui, a gente arrumou um espacinho para morar lá na Barragem. E a Barragem é um lugar que acho que pouca gente aqui conhece, mas é o fundão de Parelheiros, assim. Então, mano, da Barragem para a cidade de Tiradentes, mano, tem um mundo, entendeu? Então, para discutir São Paulo, eu me interesso demais em discutir a cidade, mas a cidade é gigante demais, assim, né? Então, às vezes eu vejo as pessoas falando que são bairristas, eu falo que elas são cidadistas, né? Porque, mano, cada bairro em São Paulo é uma cidade, assim. Até porque quando eu falo que eu moro no Capão Redondo, todo mundo pensa que eu conheço o Mano Brown. Pô, mas você vê o Mano Brown todo dia e tal, como se o Mano Brown morasse, como se o Capão Redondo fosse uma rua e o Mano Brown morasse lá e todas as outras pessoas morassem nas outras casas. Não é assim, gente. Capão Redondo é uma cidade gigante, de vez em quando a gente vê ele, assim. Assim como Parelheiros também, que é um lugar onde a gente está descobrindo muito recentemente. Parelheiros tem aldeias indígenas, né? Tem a maior aldeia da demarcada da cidade. Né? E aí você começa... Parelheiros tem cachoeira, Parelheiros tem um monte de coisas que eu nem imaginava que fazia parte da cidade de São Paulo. Porque, curiosamente, quando eu falo de pertencimento... As pessoas que estão em Parelheiros, é muito comum você estar conversando ali e a pessoa tem alguma coisa para resolver em São Paulo, ela fala, vou ali na cidade e já volto. Como se ela fosse para um outro lugar. Não, Parelheiros faz parte de São Paulo. Apesar dela estar mais próximo do litoral do que da Praça da Sé, né? Tem esse dado também. Se Parelheiros estivesse nesse mapa aqui, a gente olhando de longe seria o Gramado, sabe? E aí, do lado desse Gramado, que teria uma poça d'água, seria a Represa Billes, que me estimulou muito a estudar também um pouco sobre por que uma represa daquele tamanho tem esse nome, Billes. Quem é essa pessoa? Indígena não deve ser, porque Guarapiranga talvez até dialoga, mas a represa Billes não. E aí, estudando um pouco sobre rios, né, acabei chegando no engenheiro Billes, que aí, na verdade, fala muito desse território aqui, desse lugar, assim, né, dessa inversão do curso dos rios, da criação da represa, de como a gente lida com a água em São Paulo. Então, São Paulo é uma cidade muito... Eu até faço uma analogia com Oxum, né? A gente fala muito de Oxum, desse amor, dessa grande mãe, mas São Paulo é uma cidade que maltratou demais os rios. E aí esse amor foi indo embora, assim. Não, né? Não é um acaso você olhar para a cidade e ver que ela foi se deteriorando por conta disso, assim. E aí o terreiro me ensina muito. Eu aprendo muito mais dentro do terreiro do que fora dele, assim. E quando o terreiro me fala de Oxum e me fala desse amor e eu olho para a cidade de São Paulo, eu vejo o quanto a gente está jogando essa cidade fora, assim, nesse aspecto. Nossa, Nego Júnior, que pessimismo e tal, a cidade está perdida. Não, não é isso. Mas acho que a gente tem que ser crítico a essa cidade. Ela é tão gigante, né? Então, assim, a gente tem que aprender a cuidar melhor desses espaços, assim, né? E a gente ser mais bairrista mesmo, né? Procurar tentar fazer... Eu vou, às vezes, na Coperifa, já vi muito o Sérgio Vaz falar, né? Cara, desiste de querer mudar o mundo que você não vai dar conta. Mas se você mudar seu bairro, já tá bom, tá ligado? E ele fala, mandorinha só não faz verão, mas acorda o bando. Então eu tô nesse rolê, sabe, de querer fazer parte de vários projetos, aonde eu tiver, falar das questões raciais, porque não adianta, a gente ainda vai pagar essa dívida por muitos e muitos anos, infelizmente, e tentar entender essa cidade, porque essa cidade é muito grande. E ela tem muita coisa para nos oferecer, ainda que tenha todas essas questões que a gente precisa resolver. Eu também sou cria do samba rock, que é uma cultura negra, já fiz muita coisa pelo movimento, dei uma parada por conta de trabalhos, mas quero voltar a fazer, né? Sou um dos responsáveis por registrar o samba rock como patrimônio cultural e material da cidade de São Paulo. Isso, eu tenho muito orgulho disso, porque
São Paulo também é uma cidade que recebe todas as culturas, mas não assume as suas próprias. E o samba rock é uma cultura preta que nasceu aqui. Então a gente correu atrás disso para poder registrar o samba rock como patrimônio de São Paulo, assim como o Rio de Janeiro fez isso com o funk. Então, e também tem as questões de terreiro, como eu coloquei. Eu procuro ver muito a cidade como esse lugar espiritual, assim, e como algumas coisas que foram feitas, principalmente com a população negra, foi tirando da gente essa propriedade, assim. Então, é comum hoje você ver os terreiros todos afastados do centro. Que bom que eles estão em conexão com a natureza, mas existe um motivo deles serem afastados do centro. E o quanto algumas pessoas que moravam no centro, pretas, nem tiveram a chance de ir para longe. Já foram dizimadas aqui mesmo. Está aí o bairro do Bixiga, Bela Vista, para poder falar disso. A gente teve uma atividade com o Intermuseus maravilhosa, com o Abílio, que eu acho que foi incrível essa atividade. A gente precisa escutar mais o Abílio e as histórias que ele tem para contar. Acho que é um pouco disso, gente. Valeu.